E aí, galerinha, quem fala aqui é o Katora Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. E outra vez esse Eden Line. E vamos ver de qual é que é desse jogo. O que, que ele tem de tela, sons, da resolução. Vamos em full. Belezinha. 100%. Todo de FPS, qualidade de processamento. É. Fita de malha. Melhora mais um pouquinho. Seu jogo, deixa eu só ver uma coisa que está me incomodando. Ele luta pela gente? Legal, já gostei. Ela pula. O que mais que ela faz? Baixa, olha pra cima. Prestei habilidades. Isso aqui é esquiva. Bem diferente. Vamos lá. O gráfico tá bem bonito. Right, you.
Ah, esquiva. É, esse jogo vai ser fácil não, hein, galerinha. Ixi. Aí eu tô pulando, né? Tá, vamos voltar aqui pro HD, que eu tô sentindo umas travadinhas. Vê se continua. Vamos só... aqui não tem brilho, né? Tem brilho, sim. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Beleza. Tá, eu tô jogando na manete, tá, galerinha? Então... Carta de Irene. Ok. Tá, temos... A gente chama Lily, né? A gente tem... Tá no nível level 1, PV 100, prece restaurada 2, conjugação, força, poder de prece de restauração, vestígio de dor, ódio, alma. Temos habilidades. Tem bastante coisa, hein? Esquiva. Ah, a gente nada também, hein? Invocação. Lista e mapa. É, eu acho que eu vou. Você vai pra categoria seus likes, hein? Ok, ferramenta de amuleto. Tem que equipar, né? Provavelmente, né? Quero equipar. Ah! Aí depois eu vou ter que mudar esse comando de esquiva aqui, porque... Quebra não? Quebra. Corrompido. Lembrando, hein, galerinha, quem quiser ler a... Então essa aqui vai ser a nossa fogueira, né? Ok, se você descansa, você recupera completamente o jogo. Pessoal, é isso mesmo. É uma fogueira do Dark Souls. Não dá pra fazer nada. Só salvar, fortalecer, relíquias, habilidades. Beleza. De corrompido 2. Só uma coisa aqui que não tem um pulo alto, né? Não dá pra investigar ali, não. Olha os
feito, tá bem bonito, ó. Aprende o Cyberpunk. Oh! Tá, então é 3 golpes por vez. Beleza. A gente vai ter 3 restaurações. Tem alguma coisa escondida. Não. Vocês viram que ali ele tem 2 barrinhas, né? Com certeza que dali deve ser a barra de vigor dele. Ah, aqui não, não pode. Tem um ali caído, né? Ah! Falando que você é cheio de segredinho? Ok, Bíblia Branca. Mais nada? Já é diferente, hein? Se não. Ferramenta de amuleto, mas. Como é que eu sinto de PV? Tá. Pra lá a gente não pode, pra cá não pode. Como que tem aquele ponto de descanso, galera? É, a gente, quando for novamente nele, com certeza os monstros aqui eles vão voltar, né? Como todo Souls-like, né? Tá, nós viemos aqui, abrimos aqui. Ainda tem mais lugar para descer. Não, não tem nada aqui.
pontos de habilidade, né? Isso aqui dá pra gente mexer? Não, só um ponto de distância. Aqui vai voltar pro mesmo lugar. É isso? Deu mapa. Mapa. Não, aqui que não viemos. Nós caímos lá embaixo, aí vai dar no mesmo, aqui também vai dar no mesmo, né? Baixo, ver se tá tudo certinho. Ainda não posso mexer. Posso mexer? É, ainda não posso. Algum ponto aqui, ou eu não vi algum ponto. Ah, filha da mãe. Que bicho carniça. Olha, não pode nem esbarrar, velho. Sacanagem. Atrevido. Quer saber? Abaixo não é.
caminho aqui, aí. Carniça, velho. Ah, filho da mãe, mano. Em cima, mas aonde, meu jovem? Aqui é voltando, né? Não marca onde é que ela tá. Realmente não marca onde é que ela tá, então fico... tô sem saber pra onde devemos ir. Vamos retornar, né? Já que não tem outra forma. Aqui nunca, né? Então, pra onde a gente tem que ir, jovem? Pra onde, onde? Segredo aqui. O rei vai pegando almas aqui. Beleza. Saco. Frescura que não pode encostar no bicho. Oh, de açúcar. Tá doido. Parece que tem alguma coisa, né? Que é bom. Era essa porta.
nada mesmo. Não mostra nada aqui, não mostra nada aqui. Aqui é para subir de novo. Aqui a gente veio aqui, né? É isso. É isso. Ah, tá. Uma coisa ali, hein? Nada ainda? Salvar, né? Super forte presença de corrupção. Boss fight. Boss fight. Ah, mas já tem um anjo, né? Tu é um anjo. Ingrid. Opa. Vamos esperar. Ah, lógico, tinha que ter a segunda forma, né? Pessoas like, né, melhor? Lógico. E foi. Thank you.
Ah, ela absorveu as memórias. Habilidade. Ah, agora a gente tem um salto maior. Beleza. Então, cada vez que a gente purificar, a gente vai pegar as memórias que a gente tem e uma habilidade, né? Aí, agora sim. Paróquia Branca. Espírito corrompido, agora pode equipar. Ah, agora liberou. Tá, isso aqui disponível. Tempo de recarga. Disponível 13. Então a gente vai ter. Vai ter limite? Ah, peraí. Habilidade. Vamos ao capítulo 2, level 3. Líquia, temos a coleção. Eu vou. Olha! Ah, então a gente. Eu só posso usar isso 13 vezes, né? Tá, então vamos organizar esse negócio aqui. Vamos colocar você aqui. Isso. Não tem nada de criança aí. Ela com certeza ela tem alguma coisa. Ok, carta de Groa. Não dá pra interagir com ele? Não. Nossa, tá interessantíssimo esse jogo, né? Curtindo demais, galerinha. Ah, eu usei sem querer. Quero. Ah, bicho, você tava dormindo, filha da época. Aí eu queria ver se tem alguma coisa aqui embaixo.
Claro, claro. Por um momento, eu esqueci que isso aqui era Souls Like. Ok, flores vermelhas e brancas. Ah, então a gente pode pegar no cenário. Que maravilha! Calma que tô pegando o jeito. Sério, que vocês marcaram o sangue. Ah, tinha que ter, é lógico, tinha que ter os arqueiros, né? Ah, tinha que ter os arqueiros. Como sempre, né? Se não tivesse os arqueiros, não ia ser os likes. Claro, você vai mirar pra cima. Isso. Já tô vacilando já, viu? Boa. Que isso aqui é armadilha, hein? Que não, hein? Tá pra pesquisar? Deixa eu te pegar ali, né? Mas beleza, pequeno escalador. O que é que é nesse lado? Então vamos ver, hein? Aqui temos corrupção, força, aumentou um pouquinho, nível 4, e aqui a gente tem essa habilidade. Vamos dar essa força aqui para a área de descanso. É um troço. Eu quero testar uma coisa. A habilidade da gente parece que voltou, né? Deixa eu confirmar se é isso mesmo.
Lembrando, galerinha, que vocês são os seus likes também, a gente sempre vai ter essa questão de ir e voltar, né? A gente não só segue para toda a vida para frente, né? Já vamos te equipar. Eu subi no nível 4, mas parece que... Eu acho que a gente... Ah, realmente voltou, olha lá. A habilidade voltou. Ah, agora já tem 3, hein? Uma dos 3. Deixa eu ver aqui. Não acontece nada. Beleza. Claro. Um vacilo básico, né? Senão... Então, galerinha, a gente pode usar a habilidade e ao mesmo tempo bater também. Agora... Não é essa habilidade? Deixa ele vir pra cá, que eu quero ver. É, não vai vir mesmo, né? Vamos ver. Nada? Deu nada? É, deu nada. Eu achei que... É, realmente...
alguma coisa nesse nível? Não. Posso nadar? Mergulhar? Não, né? Ok, viagem rápida desbloqueada. Beleza. Temos ali, nada de relíquia. Temos só os que a gente pegou. Então agora o cavalinho vai servir para viagem rápida. A gente pode voltar para os locais do Trash Travel ali, né? Locais de descanso. Beleza. Capítulo 2. Ó, aqui já apareceu outro. Claro. Aqui, usar habilidade. Modelo penhasco. Estamos de nível. Esse é aumentado de nível, galerinha, não é igual em outros jogos, né? Que costuma a gente aumentar de nível, recuperação de tudo. Nesse não. Opa! Ah, os doguinhos. Tinha que ter os doguinhos, né? Vou fazer lá em cima, hein? Pode encostar nas donzelas. Ah, você baixa também, bonitão. Tá certo. Ah! Caralho, mano. Tem outro negócio ali, mas com esse pulinho aqui, vamos alcançar não. Beleza.
alguma coisa aqui? Não. Dá pra gente descer? Não. Subir? Não. Como é que faz? Tem que ter um jeito, hein? Aqui certinho. Descer pra baixo não vai. Ah, vai aqui. Aqui tá bem legal, né? Nada. Aí, tio. Beleza. Um de nível. Começou a música, inimigo, né? Ah, você me segue, mano? Sério? Filha da mãe. Beleza? Alguma habilidade. Vestígio de dor. Nossa, mano, eu tentei. Tô apertando pra baixo aqui, mas não tá indo. Morre. É.
É, arqueiro, você é cretino, hein? Ah, tem uma coisa lá pra trás, eu vou lá ver o que é agora. Mais outro negócio, não dá pra gente. Vai pular. Um baú ali, mas. Tá voltando, né? Já estamos voltando. Relíquia. Nota de ortodoxo. Obtive relíquia. Beleza. Agora a gente pode usar relíquia, é isso? Ah, relíquia equipada. Diminui um pouco do dano sofrido. Muito bom. Habilidade a mesma. Tá, fortalecer. Tá, dor, quantidade, recarga mais rápida. Tá, vou fortalecer esse aqui. Ainda não? Não dá. Tá, vamos. Fortalecer essa aqui é de julgar, né? Beleza, gasto essa de 30 ali de 10. Carinho, a gente vai usar o Trust Travel. Purificação. Bom, galerinha, eu acho que já deu tempo aí. Um jogo legal, bem interessante, bem Souls-like. Provavelmente vai ficar muito mais difícil. Então, galerinha, espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí nos comentários. Ajude a divulgar o canal para amigo, para família, para vô, para avó, o pai, para mãe, para irmão, para tio. E não esqueçam, galera, vai estar na descrição todas as informações, tá? E aproveita, dá um tapa no like, que isso ajuda muito a melhorar o canal. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.